um filezinho de tilápia tem o seu lugar. Hoje a gente está em Domingos Martins para conhecer a produção desse peixe e também o trabalho de uma cooperativa que está ajudando no aumento das vendas e no lucro dos produtores. Nossa primeira parada é na propriedade do Sérgio, em Paraju, região serrana do estado. Ele começou a criar tilápias em 2009 e, desde 2017, faz parte da Cooperativa de Empreendedores Rurais de Domingos Martins, a Copran. Aqui no sítio, vamos acompanhar o processo de produção do peixe. E começa por onde aqui? Aqui é o monjo, a água vem da nascente, aí tem que ter esse monjo aí para a água do fundo sair, para a água não ficar ruim, da boa qualidade da água. É uma renovação. Uma renovação da água. E aí passa numa manilha aqui por baixo e sai no outro tanque. Sai no outro tanque. O que que fica aqui? Aqui fica os alevinos. Eu ponho eles com 7 a 8 gramas, cresço eles até 80 gramas para repassar para os outros poços. E você começou com quantos alevinos aqui? Eu comecei com 1.500. E deu certo? De início, deu certo. Então, fui aumentando a produção. E aí, como que é o trato que você faz com os alevinos? Eu trato eles 4 vezes ao dia. Joguei muito longe, não? Eu também pertinho. Estão vindo devagarzinho. E eles comem quais horários? Eu trato 8, 10, meio-dia e 4 da tarde. E tem que ter muito cuidado, assim, ficar atento? Tem, é mais observação do que trabalho, né? Então você tem que ficar de olho no dia todo e, às vezes, se possível, à noite, dar uma corrigida para ver se está tudo ok, né? E aí, depois que eles estão aqui, eles foram alimentados, aí dá esse tempo, né, de 40 a 60 dias, você leva eles para que local? Para outros poços onde eles vão ficar na engorda, né? Uhum. Dali eu vou classificando e vai até chegar a final, né? A caminhada é pequena até o tanque, onde teve a despesca recentemente. E como é que funciona essa despesca assim na prática? Vai me narrando como é que é. É, a gente vai abaixando o nível da água, né? Aí quando chegar nos 80 centímetros, a gente começa a passar a rede. E pescando várias vezes a rede, até chegar no momento que não pegue mais nada. Aí a gente vai lá e seca a água todinha, para depois o que sobrar catar manualmente mesmo e fazendo a despesca. E qual a quantidade de tilápia que você tirou daqui? Aqui eu tirei 10.700 quilos. E aí você vende direto para a cooperativa? Direto para a cooperativa. Isso também ajudou você, né, a entrar na cooperativa? Isso ajudou muito, porque a cooperativa a gente liga para eles, eles marcam o dia e é coisa rápida. Já em outra parte do sítio, chegamos ao tanque cheio. Você tem ideia de quantos peixes tem aqui? Aqui tem 13 mil peixes. Eles estão com 7 meses, 700 gramas. Eu acredito que daqui 60 dias eu posso tirar eles já. Olha que bonito. E se a gente vai caminhando aqui em volta do tanque, qual é a sua produção por ano? Minha produção agora é de 26 toneladas anual. E com a cooperativa, essa produção aumentou? Aumentou, porque a gente tem uma certeza onde a gente vai vender o peixe, né? De acordo com o Incaper, dentre as espécies de água doce, a tilápia é a principal no Espírito Santo. Isso porque tem um desenvolvimento acelerado e excelente aceitação no mercado. Além do Sérgio, a esposa e um dos filhos trabalham diretamente com as tilápias. Um dos objetivos da cooperativa é incentivar a sucessão familiar. E você tem vontade de dar continuidade a esse trabalho? É, eu tenho um conhecimento e pretendo, igual parte de tratamento aí, da água e elétrica, né? Você quer estudar mais para poder dar continuidade? Isso, novos conhecimentos aí na área. Quando o seu marido falou, vou começar a trabalhar com isso, você ficou animada ou meio desconfiada? Não, no começo eu fiquei desconfiada, não concordei, né? Mas agora eu concordo com ele. Mas por que você ficou desconfiada? Ah, porque é um custo muito alto, né? Pensei que era dar muito trabalho, mas agora não. E aí você também trabalha aqui junto, né? Trabalho, eu ajudo. O que que você faz? Eu venho mais é no tratar eles, alimentar eles, né? Porque eu tenho meus outros serviços e não... Venho aqui também. Depois de todo esse cuidado que a família tem com os peixes, a tilápia está pronta para ser vendida.
Nós chegamos aqui na cooperativa, o Darli é o presidente. Darli, qual a importância da cooperativa para os produtores aqui da região? A cooperativa é muito importante, é o braço direito dos cooperados na produção de tilápia, né? Antigamente os produtores produziam a tilápia, mas não tinha como industrializar e vender seu produto, né? E às vezes vendiam também e demoravam para receber, né? Então foi todo esse processo que a cooperativa iniciou em 2010, fazendo também a comercialização. Quem são os nossos compradores, né? Os nossos clientes? As escolas estaduais, as escolas municipais e agora também expandindo para o Rio de Janeiro e São Paulo, né? Em relação à tilápia, você tem uma noção de quantos por cento aumentou essa produção aqui da região, dos produtores, após eles participarem da cooperativa? Olha, a produção aumentou aí nos 30, 35%, né? O número de cooperados que passou a produzir. E o cooperado teve, em média, um lucro a mais aí de 10 a 15% no valor agregado, né? São quantos cooperados que tem aqui na Copram? A Copram hoje está com quase 400 cooperados, né? Não todos somente de tilápia, mas também de outros produtos da agricultura familiar. Segundo a Secretaria de Agricultura, em 2021, o estado produziu 4.717 toneladas de peixes. Entre os municípios se destacam Linhares, com 2.190 toneladas, e Domingos Martins, com 900 toneladas. Ainda de acordo com a SEAG, a tilápia é responsável por 99,12% dos peixes produzidos. Agora que já conhecemos mais sobre a tilápia no estado e a importância da cooperativa, chegou o momento de acompanhar a industrialização do peixe. E agora a gente está em fase aqui descarregando, né? Vai para a câmara de recepção. Esse peixe a gente trabalha com ele em torno de 900 a 950 gramas de média. Daqui ele vai passar para um processo de lavagem, né, que está dentro do processo da questão da vigilância. E seguimos o caminho do peixe. Agora a gente já está dentro da indústria, nós não estamos usando máscara, né, Aurindo? Para poder se comunicar melhor, mas o certo é usar máscara. Nossa equipe está de máscara atrás das câmeras também. E aí a gente fala o seguinte, o peixe lavado saiu dali, qual é o próximo passo? Ele vem para a sala aqui de produção, ele é feito o filé, né, cortado o filé, ele vem para a mesa aqui, que é a mesa de fazer o acabamento. Ali se faz todo um preparo, onde você deixa o filé com acabamento legal, né? Você faz também uma revisão, se tiver algum espinho ainda no filé, tem que ser retirado. Antes de ir até a outra sala, o Aurindo explica a quantidade necessária para fazer um quilo de filé. É bom que as pessoas muitas vezes saibam que um quilo de peixe eu tiro 350 gramas de filé, quando ele dá um rendimento bom, né, em torno aí de 32% a 35%. Então eu vou precisar de 3 quilos de peixe in natura para fazer um quilo de filé. De 65% a 68% vai virar farinha, vai virar óleo, né, de peixe, isso aí vai para as graxarias para dar um destino, porque eu também não posso descartar isso aí em qualquer lugar na natureza. Tem que dar um destino correto para esse subproduto. E essa farinha vira ração para animais? Com certeza. Isso aí vai, volta na ração do peixe, vai para a ração do gato, da ração do cachorro, né? Inclusive o gato gosta muito da ração porque tem um ingrediente lá que é o peixe, né, no meio, que eles adoram, né? Aurindo, quem está acompanhando a gente é produtor de tilápia e quer participar da cooperativa. O que a pessoa precisa fazer? A nossa cooperativa, ela é formada por agricultores da agricultura familiar, né? Então, o pequeno agricultor, o agricultor familiar, né, que tem a sua DAP, a carta de aptidão ao Pronaf, né, ele pode estar nos procurando se ele tiver interesse, porque essa cooperativa é de interesse para atender esse agricultor que trabalha com sua família, né? Então ele pode estar procurando a Copram, que a gente está aí de portas abertas para receber ele e está passando para ele o que é necessário para ele participar com a gente nesse projeto da piscicultura aqui na região serrana do estado do Espírito Santo.